E aí, pessoal, beleza? E hoje eu trago um vídeo novo para vocês, um vídeo que eu sei que é do interesse de muita gente que está ingressando no mundo da eletrônica e que quer aprender a fazer pedais de guitarra, amplificadores e afins. Muita gente me pergunta, Bruno, pô, você podia fazer um vídeo aí, né, ensinando a fazer pedal, a fazer placa de circuito? Chegou o momento. Antes da gente fazer qualquer coisa, a gente tem que aprender a fazer o circuito impresso, ou seja, o famoso PCB. O que que é isso? É aquele circuito de quando você abre seu pedal ou seu amplificador, onde está todos os componentes soldados, tá? Eu vou ensinar de uma maneira teórica agora e depois a gente vai indo passo a passo para a prática. Mas isso para que você entenda bem. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou responder. Deixa seu joinha e se inscreve no canal, tá? Então é assim, a primeira coisa que a gente tem que ter é o circuito, o projeto que vai vir para essa placa. Eu escolhi um projeto do site Handmades, aonde quem fez o projeto é o Maurício Bertola, e a gente vai fazer o projeto dele, o Super Fuzz, tá? É um Fuzz Face, um pedal de guitarra de distorção. Que projeto é esse? Ele pegou o Fuzz Face original e deu uma incrementada. Lá tem várias vertentes do processo. Tem o Mini Fuzz, que é pequenininho. A gente vai fazer o Super Fuzz, que é um pouco maior, porém é fácil de fazer. Mais pra frente eu vou fazer projetos meus aqui, só que esses são mais elaborados e aí você já tem que estar com mais conhecimento. Então, o que que acontece? No projeto do Bertola, quando você entrar aqui na descrição do vídeo e clicar no link, você vai ser remetido para o download do projeto dele. Dá uma lida no projeto inteiro para você entender. E no Super Fuzz a gente vai ver o Super Fuzz original, a versão original. Lá vai estar o diagrama que vai ser impresso na placa, os componentes a serem usados, como soldar eles e depois o esquema aqui embaixo, tá? É basicamente isso. O circuito, a placa, o circuito impresso, tem duas maneiras a gente fazer, na verdade três. Um, é feito à mão com caneta marcador permanente. O segundo, com impressora laser, que é o que a gente vai fazer, e o marcador permanente eu vou ensinar como faz. Eu não vou fazer na prática, mas eu vou ensinar como faz. A impressora laser e o modo fotográfico. O modo fotográfico por transferência fotográfica é o melhor que tem, porém você tem que ter uma parafernália aí para você fazer. Deixa mais para frente, eu faço outros vídeos fazendo assim, tá? Por enquanto, por hobby, isso daqui é a melhor opção. Você tem que ter a placa de fenolite. O que que é essa placa? É, a parte de trás é fenolite, plástico, uma espécie de plástico, e a parte de cima é de cobre. Qual que é o princípio básico disso? Aqui é onde vai vir o circuito, nessa parte de cobre. Depois você tem que ter esse material aqui, que é o percloreto de ferro. Ou você compra ele já diluído, ou você compra ele para diluir o pó na água, tá? Não tem segredo. Você tem que ter um par de luva, igual esse daqui, tipo luva cirúrgica, para segurar a placa, para não ficar gordura na placa e para não ter contato com isso. Lembrando, isso é um ácido e isso dissolve tudo que é ferro, hein? Não deixa isso cair em contato com nada que é de ferro que vai corroer. Vai manchar roupa, estragar roupa e pode causar danos na pele. Por isso, a luva, tá? E um óculos de proteção, olha o que você for fazer. Bom, um recipiente de plástico para você colocar o percloreto. Não pode ser panela, senão ele vai corroer a panela inteira. Ok? Um pegador para pegar a placa de circuito. Um pegador. Eu uso um pegador de espaguete. Uma serra para serrar a placa. Uma lixa para lixar a placa, uma furadeira de bancada pequenininha para circuito eletrônico, para PCB, você pode comprar em qualquer loja de eletrônicos. O circuito, eu já falei, não vai estar disponível. E essa folha aqui, que eu não me lembro como chama isso no Brasil, tá? Você vai digitar no Google folha azul para PCB, já vai achar o que é. De um lado dela ela é de plástico, do outro lado ela é porosa. Você vai pôr isso na sua impressora laser e a impressão tem que sair do lado poroso, tá? Aí qual que é o princípio disso para que você entenda? Se você não tiver a impressora laser, o que que você vai fazer? Quando você entrar lá no site do Handmades e imprimir o esquema, você vai ver que vai estar esse diagrama para você pôr ali. Porém, está escrito aqui, ó, pronto para transferir. O que que significa isso? Você já recorta ele, você imprime na folha azul, que eu te expliquei, já recorta e já põe na placa, que ele já está do lado certo. Ou seja, está no formato espelho. Se você for fazer à mão, ou você desvira ele no formato espelho, estoura o PDF e desvira ele, ou você vira a folha assim na claridade e copia ele de trás para frente, tá? Com a caneta marcador permanente, tá? É uma caneta, aquela caneta de escrever em CD, DVD, enfim. Você vai pegar e vai fazer o desenho. Qual que é o princípio do desenho e da impressão? É que o ácido, ele não consegue corroer aonde tem a tinta da impressora laser ou a tinta que você passa do marcador permanente. Então, uma vez que você desenha o circuito na placa, quando você jogar no ácido, o ácido vai corroer tudo que vai estar em volta e vai deixar só a trilha do circuito por onde vai passar a corrente, a tensão, etc., pelos componentes. Isso vale para a caneta e para a laser, entendeu? Então, como que vai funcionar? À mão, você sabe como é que faz, é só pegar, inverter o desenho e copiar. A laser é só imprimir naquela folha azul que eu acabei de mostrar do lado, que tem o pozinho, que você sente que ela é pegajosa.
Quando tiver impresso, você vai recortar assim. Vai recortar a placa de circuito assim também com a serrinha. Você vai ver lá no esquema que tem a medida. Você mede com a régua, traça a placa, serra com a serrinha, dá um acabamento com a lixa, tá bom? Na parte de cima, você passa a lixa de leve para tirar a sujeira. Lava ela com bombril na água corrente, mas já com a luva. Não deixa cair contato com a mão na placa, porque não vai pegar direito depois a impressão ou a caneta, tá? Feito isso, se você tiver com a laser, não for fazer ela com a caneta, você vai pegar o lado que está o desenho, vai colocar em cima da placa, gruda com uma fitinha isolante, alguma coisa para não andar, põe em cima de uma superfície reta, tipo uma bancada, e com um ferro de passar roupa, você vai pôr primeiro uma toalha em cima e colocar o ferro sem vapor em cima e deixar por uns 15 minutos. Aí, com toda a malícia do mundo, você vai lá, depois de 10 minutinhos, dá uma olhadinha, ver se o desenho está sendo transferido do azul para a placa. Se tiver ainda grudando um pouquinho, você deixa. Só que também você tem que ter malícia de deixar a temperatura de uma. E ali manuseando bem para não danificar a placa. Depois que o desenho estiver transferido, você vai pegar o seu percolator de ferro, se ele já tiver diluído, colocar em banho-maria para esquentar, porque ele dilui melhor quando está quente, jogar no recipiente, entendeu? De plástico, e tacar a placa dentro e esperar por 40 minutos. Esse percolareto é muito bom, ele custa um pouco mais caro, ele corrói em 10 minutos. Aí no Brasil, os que eu usava quando eu morei aí, demorava uns 40 minutos mais ou menos. E aí você retira ela com isso daqui e vê se já se corroeu. Depois desse passo, se já tiver corroído, aí vem a próxima etapa que a gente vai ver agora. Segunda etapa, então, agora é a gente fazer a transferência do desenho da folha azul para a placa. Não leva em consideração esse desenho que está na parte brilhante da folha, tá? Isso aqui foi um teste que eu fiz na minha impressora na hora que eu troquei o toner, então eu imprimi de propósito um outro circuitinho do lado ao contrário para ver se estava funcionando. Por baixo, na parte que tem os pozinho, que dá para ver que ela é meia. Tem um pozinho na parte de baixo, é onde está o desenho do circuito encostado na placa. Aqui é a parte de trás da placa, tá? Ela está encostada no cobre, como eu expliquei. E eu colei um pedacinho de fita crepe bem discreto no cantinho só para fixar ela. Aí você coloca uma flanela em cima de uma superfície onde você for fazer isso. Com o ferro já quente, você vai pegar a placa, vai colocar ela aqui, tá? Com a superfície virada para cima. Vai pegar uma outra flanela ou uma toalha, vai colocar por cima dela. Marca bem onde ela tá e coloca o ferro. Eu vou deixar uma camada só. Vamos ver. Acho que vai ficar melhor. E aí você pega, marca onde ela tá e coloca o ferro em cima dela e segura, tá? Isso você pode marcar mais ou menos por uns 15 minutos fazendo esse procedimento. E deixa o ferro parado aqui em cima. Dá uma apertadinha de vez em quando. E depois você vai olhando, como eu expliquei, com uma certa malícia, para ver se ela tá. Já desgrudando o desenho e colando no cobre. Se você vê que você puxa e ainda dá aquelas falhadinhas, você volta ele com cuidado e volta o ferro para cima dele, tá? Aqui tá quente, tá tudo tranquilo. Agora tem que esperar. Vou até aumentar um pouco a temperatura do meu ferro. Então é isso. Vamos esperar agora e a hora que ficar pronto, a gente volta. Aí, pessoal, aqui acabou. Já até desliguei o ferro. Só tô esperando ele esfriar em cima da placa aqui, só para aproveitar um pouquinho mais do calor. Minha placa tá aqui, eu espalhei bem, digo, movimentei bem o ferro, faz uma pressão um pouco forte na placa, tá? Aí, aqui tem aquele borrão que tava no pro lado de trás, aquele desenho que eu falei que eu imprimi só para testar, saiu na flanela. Agora acho que ele já fez a transferência. Agora é o seguinte, agora eu vou tirar o ferro. Ele tá aqui. Mas eu não vou ser capaz de segurar ele porque ele tá quente pra caramba. Só pra mostrar pra vocês. Aí, tá aqui, ó. Tá vendo? Agora o que tava na folha azul pro lado de baixo dela já passou pro cobre. Agora a gente vai esperar esfriar e vai retirar tudo e o circuito vai estar no cobre. E aí a gente vai pôr pra corroer, que é a próxima etapa. Então vamos lá, então. Aí, pessoal. Ficou perfeito, ó. Tá vendo? Olha lá o circuito. Aqui era a folha azul. Agora você já tem que tacar a luva na mão, hein? Tá vendo? Aí, ó. Aqui era o circuito esqueci a palavra em português, cara. O circuito impresso, né? Em preto. Que aí
ele veio para cá e ficou aqui. Aí daqui ele passou para lá porque a tinta do toner ela reage com termotransferência, com calor. Então aqui é mais aderente que lá e grudou aqui. Agora a gente vai corroer isso daqui. Com exceção aqui que deu uma borradinha, mas isso, acho que isso, essa falha que lembra um pouco de falha de pixel na impressão, acho que é a configuração da minha impressora que eu esqueci de tirar do modo econômico. Tinha que estar no modo, aquele modo top, de impressão top, para poder ficar boa. Agora vamos lá corroer e eu vou mostrar para vocês. Se na de vocês ficar alguma falha, você pode pegar e arrumar ela com marcador permanente, tá? Que é o que eu vou fazer agora, que nem aqui para depois não dar problema. É só fazer um tracinho, não importa que fique até um pouquinho torto, só para ligar a trilha e não dar problema depois, tá? Que nem aqui eu achei que ficou um pouquinho fraco, eu vou dar uma reforçadinha. De levinho, só para depois não ficar com achando, pô, acho que deu problema por causa disso. Pronto, resolvido. Aqui onde eu achei que pudesse ter dado algum probleminha, eu já dei uma emendadinha. Vamos lá para corroer tudo isso agora e ver depois de pronto como fica. Aqui agora é o seguinte: percloreto de ferro, tá? Esse aqui tá escrito em inglês, e é como eu já disse, eu tô aqui na Inglaterra. Vai pegar se o seu já tiver diluído, você vai pôr em banho-maria. Vai esquentar uma água, tá? Vai deixar ele lá dentro para ele ficar morninho. O meu já tá morno. Então, se o seu não tiver, não for líquido, for em pó para diluir, você vai ver que tem as especificações de quanto de água pôr, que a água vai ter que estar quente, aí você vai colocar, você vai diluir e ela já vai estar quentinha. Então, vou dar uma chacoalhada aqui nele. Agora, luva, tá? Para não deixar cair na mão. Pode ver que minha luva já é toda amarela de mexer com ele. E cuidado com a roupa, hein? Qualquer coisa de ferro que cair aqui dentro, ele corrói. Se você jogar uma colher aqui dentro, ela vai desaparecer. Sem fazer sujeira. Ok, vamos pegar o pegador. Tá dando para ver daí? Tá. E agora vamos colocar ele de cabeça para baixo lá dentro. Deixa ele mergulhar. Pronto. E agora você conta aí no relógio. Se o seu percloreto for bom, esse daqui é bom, 15 minutos, 10 minutos já está tudo feito. Se for um percloreto de baixa qualidade, vai demorar mais ou menos aí uns 40, 45 minutos para corroer. E lembrando que conforme você vai usando ele, ele vai perdendo o poder de corrosão. Então vai chegar um tempo que ele vai demorar mais para corroer, até o ponto que ele não vai corroer mais direito. Você tem que comprar um novo, ok? Então vamos lá então. Bom, a nossa placa está pronta já. Já olhei agora, acabei de confirmar. Ela já corroeu tudo. Então agora você tem que ter, ó, sempre luva na mão, um paninho que você esteja disposto a sacrificar ele. E vamos pegar a placa com o pegador aqui, ó. Deixa eu pingar. Aí, aqui já dá para ver que o cobre não existe mais, só o traço da tinta da impressora. Ficou esse borrão de cobre aqui porque faltou um capricho da minha parte. Eu acabei esquecendo de limpar a cola que ficou da fita que eu usei para grudar o papel azul. Mas isso não vai interferir em nada, porque isso não rela no circuito, tá? Então, o que importa é o circuito estar intacto por dentro. Do resto ficou muito bom, só esse borrão aqui que ficou feio, mas é só estética, isso não tem problema nenhum. Agora, vou colocar isso daqui. Eu vou colocar aqui nesse contentorzinho. Eu vou levar isso daqui na pia para lavar e passar um bombril em cima da tinta da impressora, que agora a tinta vai sair e vai ficar só o cobre. Eu não preciso ir até a pia para mostrar isso, é só você limpar com um bombril a sua aí também que vai funcionar. Isso daqui também leve até uma pia e eu vou devolver aqui dentro, tá? Então é isso. Vamos lá. E eu já volto para mostrar como ficou. Aí, galera. Ficou pronto. Circuito ficou intacto, dá para ver aí, tá vendo? Esse borrão de cobre que ficou aqui em cima é onde o ácido não corroeu porque eu vacilei, eu esqueci de limpar a cola da fita que ficou aqui quando eu coloquei o ferro, grudou muita cola aqui. Mas ele não teve contato com o circuito, então não tem problema nenhum. É como se a placa terminasse no borrão aqui, tá? Isso não tem problema. O que importa é que as trilhas ficaram perfeitas, olha lá. Viu? Agora vem uma das partes mais divertidas também, que é furar a placa. Agora a gente tem que fazer um furinho em cada bolinha dessa, que é aqui
por onde vai passar a perninha dos componentes e a gente vai soldar eles depois. O resistor, o capacitor, o transistor e assim vai. Então o furo tem que ser bem aqui. E a gente vai fazer com essa furadeira aqui. Furadeirinha de bancada de eletrônica. Então a gente vai ligar ela e vai fazer furo por furo. Ok? Vamos lá então. Funcionando, ela é um pouco barulhenta. Aí com muita atenção você posiciona o furo na reta da broca e vem abaixando, ó. Perfeito. E assim vai. E assim a gente vai fazer em todos, tá? A hora que estiver pronto eu volto então. Acabou. Bom, placa todinha furada, dá pra ver. Aqui onde vão os componentes, agora tem uma saliência, tá até grudando na luva. Isso a gente vai tirar com um pedaço de lixa, tá? Em um momento. Você pega um pedacinho de lixa aí na sua casa, aí, um pedacinho pequeno, uma lixa bem fina, e com cuidado para não estragar a trilha, você passa a lixa na placa. Opa, tava fora do ângulo da câmera. Opa, tá quase terminando, acabando a saliência. Dá um trabalhinho, mas é gostoso fazer. Depois você vê o projeto pronto e funcionando, você fala, poxa, que legal, né? Você construiu um negócio. E pronto. Do lado de trás também. Se algum buraquinho ficar entupido agora, por causa que você passou a lixa, achatou o rebarbo, na hora de colocar o componente ele vai sair. Você pode até passar com a furadeira de novo, mas aqui não precisou, só esse aqui que estava entupido. E pronto, agora a gente dá uma limpada na placa e pode soldar os componentes. Aí, trilha por trilha, tudo certinho e furado. Se alguma trilha sua, quando você desenhar à mão, você perceber que um desenho está encostando no outro, não pode. Isso vai dar um curto-circuito no circuito. Então você tem que ter um multímetro aí na sua casa, colocar ele na escala de continuidade, que é aquela escala que acusa se tem esse curto-circuito, e testar as trilhas, tá? No caso, esse daqui já dá pra, é visível que não tem nada em curto-circuito, está tudo muito perfeito. Então, vamos lá, agora a próxima etapa é soldar os componentes. E aí, foi difícil de fazer? Então a gente pegou a placa, aprendeu a cortar a placa, aprendeu a imprimir e a transferir o diagrama do circuito para a placa, tanto com a impressora laser ou a mão. A mão é o mesmo esquema, é que é mais difícil, você tem que desenhar, você pode correr o erro de errar. Se você tiver impressora laser, é mais fácil. Se não tiver, compra a folha azul e leva num xerox, numa casa de impressão. Pronto, não tem problema, pede a pessoa imprimir ali, lembrando que é a parte aveludada dela que tem que sair a tinta, viu? Tem que ser a laser, tem que ser a toner da impressora. E aí aquele esquema do ferro elétrico, como vocês viram. Agora a placa está pronta. Isso aqui já é um circuito. Agora a gente tem que soldar os componentes. Os componentes você já tem aí, que está na lista que eu deixei na descrição do vídeo, que é aquele projeto do Bertola que eu disse. Você tem que separar todos os componentes. Os resistores, os capacitores, os transistores e os potenciômetros, se eu não me engano, e a chave DPDT. A chave DPDT, eu vou fazer um vídeo depois explicando como funciona a chave DPDT que liga e desliga o pedal, e a SPDT e a
3PDT. A gente não vai usar a DPDT, tá? A DPDT é a que está aí no circuito. A gente vai usar a 3PDT. No fundo, ela é praticamente a mesma coisa. O que muda é que ela tem recursos a mais. Enfim, não tem problema. Depois você assiste um vídeo que eu vou fazer, vou deixar aqui, para você entender certinho como funciona, como diagramar e como ligar, fazer instalações com a chave DPDT, que eu vou deixar aqui no card, tá? Outro fator é que você viu que esse pedal que a gente vai montar agora tem várias possibilidades. Tanto de você chavear os graves, deixa selecionar mais grave ou mais agudo com uma chave seletora, ou com o potenciômetro, ou transformar ele num pedal de baixo ou de guitarra. Isso acontece por quê? Porque o capacitor que está na entrada desse potenciômetro ou da chave é ele que vai determinar os graves e os agudos. Eu vou fazer um vídeo depois de capacitor de acoplamento, outro vídeo para capacitor de desacoplamento e capacitor de filtro. Eu vou deixar os vídeos na descrição depois. E no card, você clica aqui para você aprender e entender sobre eletrônica, tá? Eu já tenho uma série de vídeos sobre resistores, procure no meu canal, que você entende e você vai ficar craque nesse assunto, vai poder montar seus pedais. Esse vídeo está ficando grande demais, então agora a gente vai fazer outro vídeo mostrando como vai ser soldados os componentes aqui e as ligações a serem feitas até o pedal funcionar, ok? Obrigado por assistir, se inscreve e deixa seu joinha, e dá sua sugestão e qualquer dúvida me pergunta que eu vou responder. Grande abraço a todos.